tricoloristas, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Samia e nesse vídeo eu vou resenhar para vocês os lápis de cores da Crayon. Então já deixa o seu gostei aí no vídeo, se inscreve se não for inscrito, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação aqui do canal. Bom, eu tenho essas duas caixinhas aqui, tá, da Crayola, que é o Colors of the World, né, que é os tons de pele, são 24 cores, tá? E eu também tenho o Crayola Colored Pencils, né, o 100, que não são 100 cores, tá, gente, são 60 cores. Bom, não são 100 cores, né, são 60 cores, que tem 60 diferentes colors, mas são 100 lápis de cores que vem aqui e alguns deles, ó, vêm repetidos, tá bom? Deixa eu abrir aqui a caixinha. Ó, esse aqui puxa, tá? Tipo, uma bolsinha. Ó, vendo? Ele puxa. Elas são independentes, tá? Esse lápis aqui foi eu que quebrei a ponta, que eu derrubei ele, tá? Então, assim, gente, os lápis são como? Redondinhos, tá? Nem sempre, inclusive eu peguei um bem perfeitinho, né, pra mostrar aqui. Nem sempre a cor aqui do corpo do lápis é a cor aqui da mina, né, a cor do lápis mesmo. Ó, eles não são aqui, ele não é fechadinho aqui, tá bom? Ele vem com, aqui ó, Crayola identificado, e aí aqui vem o Pale Rose, Rosado Pálido e Rosé Pale. Acredito que seja inglês, rosado pálido, português, que tem um acento aqui no pá, tá? Então, acredito que seja português, não espanhol. E aqui tem rosé pale. Eu não sei que se seria... deixa eu ver aqui em outro, pra ver se, o que que parece. É, mas o rosado pálido aqui é espanhol mesmo, porque aqui, ó, é rojo escuro, oscuro, né? Aqui é Bordeaux. É, eu acho que aqui é francês, tá? Então, vem inglês, espanhol e francês. Eu normalmente uso a nomenclatura em inglês. Aí, aqui, ó, esse daqui, gente, ele veio com vários desses nomes aqui bem apagadinhos, bem difícil de entender. Porém, esse daqui ele já não veio com tantos, assim, porém, né, tem diferenças. Essa caixa aqui eu comprei diretamente da loja, tá bom? Ó, a diferença, né, desse aqui, ó, ele tem aqui a linha, ó, Colors of the World, né, of the Words of Colors the World, tá escrito assim. Aí aqui, ó, Crayola, né, bonitinho. E aí aqui, ó, enquanto que nesse aqui os nomes são bem, né, estão todos aqui na mesma linha. Esse aqui o nome em inglês tá aqui em cima, e aí o francês e o espanhol aqui embaixo, tá bom? Além do que, né, aqui tá o inglês, o espanhol tá logo embaixo e o francês pro lado de lá. Sendo que nesse, né, o inglês, o espanhol... E o francês tá aqui na mais pro final, né? Pra ponta do lápis. Não pra ponta que tem a mina, né? Pra ponta final aqui do lápis. Tá? E esse aqui, ele tá bem vivo, né? O nome escrito aqui em dourado. Diferentemente desse outro. Porém, esse daqui eu comprei diretamente da loja. Enquanto que... Enquanto que esse aqui eu comprei de um desapego, uma pessoa que desapegou porque não usava. Então, eu não posso dizer pra vocês quanto tempo que ela tinha esse lápis, né? Porque eu não perguntei também.
Não tive essa curiosidade de saber há quanto tempo que ela tinha esse lápis. Mas é isso, gente. Ela já tinha o lápis, já tinha algum tempo, então provavelmente deve ser por conta disso, do tempo. Talvez não manuseasse muito. A maioria desses lápis nem apontada foi, tá bom? Vieram só alguns lápis apontados, mas parecia que era a primeira apontada deles. Eles estavam todos do mesmo tamanho. E alguns eu percebi que sequer estavam apontados. Tá bom? Então deixa eu colocar eles aqui pro lado e pegar aqui a tabela de cores. Bom, aqui a gente tem, né, a tabela de cores do Crayola. Aqui são as 60 cores, né? Crayola 60 cores, tá bom? E aqui eu tenho o Colors of the Words. Gente, o preto, quando eu tava passando, ele caiu duas vezes seguidas aqui e fez esse risco, né? Só eu consigo ser atrapalhada assim. Então, ó, essas são todas as cores, tá? Que tem diferença, né? Pro color, dessa paleta aqui pra paleta do Colors of the Words. Eu não achei cores idênticas aqui para cá. Eu achei cores muito próximas. Por exemplo, o Cocoa, ele parece muito com este marrom aqui, que é o Very Deep Rose, e também com esse aqui, o Deep Rose. Então eu não sei, ele é algo entre esses dois ou meio que uma mistura dos dois. O Cocoa foi o mais próximo assim que eu encontrei. O Brown eu não achei. O que eu achei mais próximo foi esse aqui, o Extra Deep Rose, que parece estar na mesma tonalidade, mais escuro. E esse aqui, mas esse aqui parece ser um marrom mais frio. Então eu fiquei meio que balançada entre essas cores. O Sand, né, o Areia, ele se parece muito aqui com o Light Medium Almond, mas são diferentes. Esse aqui é muito mais rosado, esse aqui é mais por um laranja ou um amarelo. E também tem aqui essas duas cores, mas eles estão muito mais claros. E tem aqui o Light Medium Golden, que ele tá assim mais marrom. Esse aqui ele parece ter um pouco mais de um amarelo, um rosado, mas não tão rosa quanto esse. Porém, não é tão marrom quanto esse aqui. Esse aqui tá bem mais marrom, Light Medium Golden. Então, eu não encontrei cores iguais. Talvez, se a caixa fosse de 100 cores diferentes, talvez tivessem, né, esses tons aqui. E aí, aqui, né, as cores que se repetem, né? Tem o Raspberry. Deixa eu pegando aqui na paleta. Esse aqui é o Raspberry, tá? Ele se repete. O Maroon, ele se repete. O Ruby Red, ele se repete. O Red se repete. O Red Orange se repete. O Light Orange se repete. Deixa eu colocar ele aqui pra ficar com esse aqui bem. O Light Orange se repete. Deixa eu clarear aqui um pouquinho. Opa! Light Orange se repete. Aí o Yellow se repete. Aí o Lime Green, o Yellow Green, o Jade Green, o Pine Green, o Teal, o Green Blue, o Aqua Green, o Turquoise, o Sky Blue. O Cerulean também se repete, tá bom? O Light Blue também se repete. True Blue. O Blue. O Lilac. Pale Rose, que é esse tom aqui, era aquele que eu tava mostrando, gente, que eu disse que inclusive eu tinha pego
exatamente a cor certa, que era um tom meio rosadinho, mas ele é essa cor aqui, ó. A mina dele mostra a cor correta, né? Mas o corpo do lápis não. O pink, o magenta, o bubblegum. É uma palavra só, eu separei as palavras, não sei porquê. Salmão, o peach, light brown, mahogany, cadê essa cor? Ah, tá aqui, ó, mahogany, o brown, o dark brown, o black, o slate, o gray, era com A, eu coloquei com E, o warm gray, bronze yellow e o tan também se repete. E o taupe também se repete. E aí eu tenho duas cores aqui que eu não vou ter, que é o hazel. Eu não tenho essa cor não veio. A cor que veio foi o Harvest Gold. Tá? Então acho que foi, não sei se foi trocado, o que que aconteceu, mas a cor que veio foi o Harvest Gold. Tá bom? Essa caixa aqui dos tons de pele, né? Eu tenho duas. Não que eu faça assim tantos tons de pele, devia, né? Mas não é um lápis que eu ainda nem tinha feito, né? O review dele, o tempo que faz que eu tenho esse lápis. E ainda nem o review eu tinha feito. Então, né? Agora começar a usar ele. E aí a gente vai iniciar agora, né, os nossos testes diretamente no papel. Peguei aqui o meu papelzinho de testes, né? Eu vou fazer os testes aqui com esse lápis aqui, tá, gente? Essa caixa aqui. A outra caixa eu posso garantir duas coisas para vocês. Uma delas é que sim, os lápis são exatamente iguais, tá bom? Deixa eu ver aqui. Vou ter que apontar este, né? Peguei aqui as três cores primárias. Ah, eu esqueci de fazer os testes, né, dos lápis de cores. Eu vou começar aqui, ó, testando no contador elétrico. Ó, perfeito, gente. Eu amo contador elétrico. Vou passar aqui a folhinha. Apontador à manivela. Ih, quebrou a ponta e acho que quebrou dentro. Eu acho que esse lápis vai estar com a ponta toda quebrada. Vou resolver aqui o problema, gente. Ah, vou fazer aqui, né? Ó, quebrou com ponta dentro, então não vai apontar, ó. Só vou girar aqui. Não é isso aqui que eu tô girando, tá? É esse outro. Tirei e não tá com ponta dentro. Simples assim. Provavelmente em algumas das mexidas a ponta caiu. Vamos lá aí. Se a ponta tivesse aqui dentro, ó, eu ia olhar aqui dentro, gente, e ela ia estar aqui. Então, eu haveria, ó, por aqui também, ó. E às vezes eu preciso empurrar aqui, ou às vezes só você girar que ele já solta essa ponta, tá? Tentar de novo, né? Se não der, eu vou pegar um outro lápis. Ah, parece que tá apontando, né? Vou tentar aqui.
quebrado, só aquela ponta ali do começo, gente, que ele caiu no chão de ponta, assim, então acabou quebrando. Peguei aqui o apontadorzinho comum, né? Esse aqui é o da Tris. Ih, quebrou a ponta, eu acho que... Vamos lá, vamos tentar de novo. Eu não sei se isso é o lápis ou se sou eu... Ou até mesmo o próprio apontador, gente, porque quando o apontador, ele já tá, ó, tão vendo como ele tá moendo aqui a madeira, isso é sinal de que o apontador não está legal. Então deixa eu procurar outro aqui. Peguei esse aqui é o que veio na minha caixa do Giotto, tá? Ó, olha a diferença, esse aqui tá com a mola boa, ele é novo, né? Então eu vejo aqui que a madeira, eu tô vendo que esse lápis aqui também tá com... Tá quebrando, né? Eu não sei se são vários dos lápis que estão com esse probleminha... Ou se eu dei sorte de pegar exatamente os lápis que estão assim. Não é, acho que era um lápis mesmo, gente, tá? Porque apontou bem legal. Eu não costumo gostar de apontar com esses apontadores escolares. Eu prefiro o de manivela ou até mesmo o apontador elétrico. Porque, ó, aqui, ó, olha só esse pedaço aqui. Estão vendo isso aqui, ó, a mina tá exposta. Quando eu digo a mina tá exposta, é porque ele aponta esse pedaço aqui e a mina tá inteira, tá redonda, normal, sem estar apontada. Olha a diferença para os outros lápis. Estão vendo aqui, ó, a diferença, ó, dessa ponta aqui, aqui aonde termina o... A madeira, eu já tenho mina apontada. Aqui não. Aqui, quando termina a madeira, eu tenho mina exposta. Inclusive, dá pra ver aqui os risquinhos, ó, que tem da mina. Tem uma texturinha que a madeira deixa na mina. Ó, uns risquinhos, assim. Então, eu vejo isso aqui. Aqui eu não vejo, porque quando termina a mina, eu já tô apontando. Aliás, quando termina a madeira, já tá apontando o lápis. A mesma coisa é aqui, ó. No azul que eu apontei com o elétrico. Isso aqui só acontece no lápis de cor ou no apontador escolar. Infelizmente, a maioria deles tem este pequeno probleminha. Eu não costumo gostar muito de apontar, principalmente os que propõem a fazer uma ponta como essa aqui, nessa ponta mais longa, eles fazem isso aqui também e acaba deixando a mina exposta e perfeita para quebrar, gente. Isso aqui é quebra da mina, de certeza. Você fuçar um pouquinho mais a sua mina e ela vai acabar quebrando, diferentemente do que acontece aqui. A mina pode quebrar de qualquer forma, sim, gente, claro que pode. Mas quando o apontador, ele expõe esse pedaço da mina, é como se aqui, em vez de ele apontar a madeira
né? E a mina, ele comesse um pedaço da madeira e expusesse a mina. É o que acontece muito com o Super Soft quando a gente aponta ele com apontadores escolares. A madeira dele é uma madeira mais dura, mais seca. E aí acaba acontecendo isso aqui, quebra, fica mais proporcional, fica mais fácil de quebrar a mina do lápis em vez de apontar. Mas enfim, né? Vamos começar aqui os testes. Thank you.
Bom, gente, finalizei aqui o teste, né? Essa primeira fase aqui do teste. Eu ainda vou pro teste no papel preto, no craft, né? Pra gente comparar como se comportam as cores. Mas aqui eu tenho algumas considerações a fazer, né? A primeira é que o amarelo, ele é bem forte, né? Ele tá bem visível aqui, ele é uma cor que ele é bem, sabe? O vermelho, gente, ele entrega muito que esse lápis, ele foi feito pela Faber, não tem jeito. Esse lápis foi feito pela Faber, né? É o que dá. E esse vermelho aqui é o vermelho escuro da Faber. Não tem jeito, né? Porque o vermelho, vermelho mesmo da Faber não é muito legal. Vermelho escuro ele é mais ok, mas é só isso mesmo. Os vermelhos da Faber, né, da linha Eco, não são bons. É, a mistura aqui de cores foi ok, legal, né, tá bacana, é um lápis seco, então essa mistura de cores aqui, ela é normal, ela ficar mais estranha, né, principalmente essa mistura aqui no meio. Ou pode ter sido eu, né, que na hora dei uma forçadinha ali em algum ponto e aí dá aquela, né, diferenciada, porque ele é um lápis de cor mais seco. Então, mesmo eu passando o blender e o branco, né, ele ainda fica meio que não fica lá 100%, né, como ficaria um lápis que fosse mais macio e pigmentado. Aqui, quando eu passei os brancos, eu acho que eu só usei três brancos, gente. Eu usei o do Luminance, eu usei o do Prisma, tá? Esse toquinho que tá aqui dentro é do Prisma. Ele tá morto de pequeno, nem dá mais pra ver a identificação, mas sim, ele é o do Prisma. E esse aqui que é o do Faber, tá? O Policromos. Bom, e aí? O do Luminance, ele fechou bem a camada, né? Mas ele não espalhou legal aqui no azul, como ficou. Eu até tentei aqui no vermelho, né, dá uma arrastada a mais com ele, mas também não foi. O mesmo acontece com o Policromos. Estão vendo? Ele não arrasta, mas literalmente o do Policromos é um arraste bem menor, né, do que o dos outros. Ó, tá bom? Ó a diferença, né, da cor que fica aqui pra cor que tá aqui, pra cor que tá aqui. É o Prisma, tá bom? O mesmo, isso acontece aqui também, ó, no azul, tá? Ele arrasta, sim, né? Ele é um lápis profissional, então ele faz esse arraste, mas não é tanto quanto os outros que são mais macios. Provavelmente por esse lápis, ele ser um lápis seco e não tão pigmentado assim. Então, mesmo assim, né? O lápis profissional seco não consegue fazer um bom trabalho com ele, mas eu percebi também essa dificuldade com o Luminance. E o Luminance, ele é macio, gente. Esse branco, ele é bem macio. Já o do Prisma, ele arrastou bacana. Eu gostei. Isso aqui, gente, foi essa passada que espalhou tudo isso, né? Então, ele espalhou super bem a cor. Ele deu um up legal aí na cor. Já o branco do próprio Crayola não arrastou nada. Gente, literalmente não arrastou. Isso aqui é zero arraste, fica muito claro, ou seja, quando a gente quiser dar aquele efeito, a gente precisa ter um cuidado muito grande para não acabar deixando a passagem de cor um pouco dura, esperando que o lápis branco vá consertar, porque o do Crayola não vai. Você vai ter que usar um Prismacolor, um Luminance, um Policromos. Bom, teste da borracha foi ok, tá com todas as borrachas, inclusive com já o branco, né, fechando a camada, foi tudo bem, tanto com a borracha escolar, borracha elétrica, lápis borracha, borracha monozé, então todos foi bem legal. O que nós temos que observar aqui é que o que o branco não faz, a água faz, porque ele aquarelou bem, né? Um lápis seco, ele aquarelou bastante. No teste do degradê, ó, maravilhoso, tá? Bem bacana mesmo.
Eu gostei muito, achei que ficou bem legal. Aqui no teste das camadas, gente, aqui eu dei um risco um pouquinho mais de força. Foi um erro, né? Mas ele também aguentou bem, tá? As camadas até a décima. Eu comecei a ter um pouquinho mais de dificuldade de colocar, né, as camadas, né? A partir da quinta camada é normal, acontece bastante com os lápis escolares, né, lápis mais barato. A partir da quinta camada eu preciso ir mudando, né, a posição. Posição não, é a direção, né, do colorido. No começo eu fiz tudo assim, né, para cima e para baixo. Chegou aqui, eu comecei a fazer da esquerda para direita, direita para esquerda, né? Depois eu tive que vir aqui nas diagonais para um lado e depois nas diagonais para o outro para conseguir fechar bem essa camada, mas o que importa é que eu consegui, tá bom? Fechar bem essa camada. Agora a gente vai aqui pro teste, né, do preto, do craft, comparar, né, as cores, como que elas se comportam. Lembrando que esse lápis, ele não se propõe a ser um lápis de cor que vai no papel preto, que você vai conseguir riscar no papel preto. Então, não vamos esperar muitas coisas. Às vezes a gente surpreende, mas nem sempre isso acontece. E tá tudo bem, porque não é para isso que o lápis se propôs. Olha só, gente, como que ficou, não é? Bem se vê que não, ele não funciona aqui, não é, no papel preto, só os metálicos, né? Ficou meio que legal, né? Que o papel craft também, o branco não se sobressai em nenhum dos dois, né? O preto não, o preto é bem. E aí tem as outras cores aqui, algumas cores ficaram boas, né, aqui ó, no craft, né, o laranja, esses tons mais, né, são tons mais escuros, eles ficam bacana, mas os tonzinhos mais claros não ficou legal, nem aqui, nem aqui. Vendo, tá? Então, bom, esse aqui, né, é o nosso último teste aqui nesse papel, que agora a gente vai para os livros, tá, que é para testar diretamente no material que a gente realmente usa. Vou iniciar aqui com o Medical Down, porque eu sempre falo, né, esse livro, ele é o tira-teima. Então, se dá certo nesse livro, provavelmente vai dar certo em qualquer um.
Bom, gente, aqui, né, o resultado, como eu disse, esse livro aqui é o Desencargo de Consciência, então, em geral, todos os lápis vão muito bem nesse livro. Pelo menos é o que eu sempre espero. É, com relação ao branco, o branco dele realmente é bem seco, bem ruim mesmo. Ele não arrasta, ele não cobre, ó. Aqui, ó. Tá vendo esse cantinho aqui que eu acabei entrando com a aquarela? Ele não cobre, tá? Ó, aqui tem mais um pouquinho, ó. Ele não cobre. Isso aqui, né, a ponto de deixar bem disfarçado. Mas também comparar com lápis profissional é complicado, mas tem alguns lápis escolares que eles conseguem cobrir, mesmo o branco ele consegue se sobressair por cima da cor. Não é o caso desse aqui, mas a gente tem outros brancos aí, né? Eu, por exemplo, vou passar aqui, ó, esse aqui, e vou, né, arrumar. Que tá aqui feito, né? Olha aí. Tá? Então, não é problema quando você tem outras opções. Se você só tiver ele de opção, é um pouquinho mais chato. Tá bom? Vamos seguir pro próximo livro. Bom, eu já vou começar aqui com o Jardim Secreto. Opa, não é o Jardim Secreto, desculpa, gente. Só um pouquinho. Bom, peguei aqui o Floresta Encantada, né? E aqui, gente, eu já sei que não vai dar bom. Então, eu nem vou me estressar muito. Vou pegar um item pequenininho aqui pra fazer. Deixa eu pegar aqui, ó, essa frutinha, né? Vou pegar aqui um amarelinho, vou fazer na base. Vou usar, tá? Eu vou usar dessa caixa aqui, tá? Os marrons. Bom, gente, eu devo dizer que no começo eu realmente não gostei, mas no final eu gostei. Acho que o meu erro foi aqui, eu comecei com um tom mais claro, né, que era o amarelinho, então as outras cores não pegaram depois, mas já aqui, como eu comecei do tom mais escuro, né, do preto pro mais claro, as cores já pegaram bem melhor. Então, né, quem tiver esse lápis que quiser testar ele nesses livros aqui, não indico, tá? Tem lápis melhores, então assim, eu sempre digo, não precisa se estressar com lápis e folha. Tem muitos lápis muito melhores para determinadas folhas do que outros. Então, é só, às vezes você vai precisar ter duas, três caixinhas de lápis de cor, né? Mas nessa folha aqui, os lápis mais macios, eles se dão melhores do que lápis mais secos. Tá bom? Lápis bem pigmentados, até alguns lápis muito pigmentados não vão legal aqui, mas tem lápis que fica muito bom nessa folha, então o Crayola é melhor você pegar outro. Ele foi bem, dá pra colorir, né, gente? Claro, se só tem ele, é claro que dá pra você colorir, aí fica a dica de você começar pelo tom mais escuro do que pelo tom mais claro, tá bom?
Vamos passar para o outro livro, que eu considero que ele também não vá bem. Que é aqui, ó, o Romantic Country, a primeira. Esse aqui é o primeiro. Essa aqui é a primeira. O primeiro livro, né? The First Tale. Tá? Então vamos dar aqui um segmentozinho. Gente, opa, caiu um negocinho ali. Eu devo dizer que a experiência aqui foi melhor do que lá no Jardim Secreto. No Jardim Secreto não, no Floresta Encantada, né? A folhinha da editora Sextante. Ele meio que me surpreendeu. Ele pigmentou. Olha a diferença aqui. Deixa eu pegar aqui um outro lápis que não era pra ir realmente nada bem neste livro, que é... Esse aqui, deixa eu tirar um pouquinho aqui o zoom. Olha só, deixar os dois aqui para vocês compararem. Olha esse aqui para esse aqui. Olha o preto e o cinza para esse preto e cinza aqui. Gente, ele pigmentou super bem. Olha como fica, eu consegui deixar bastante escura essa imagem, enquanto que aqui, ó, não, literalmente não vai a cor. Esse lápis aqui foi o Staedtler. O Staedtler é Design Journey, tá? Ele também é um lápis bem sequinho, então eu, claro, eu fiz esse teste porque eu faço sempre o teste, mas eu não esperava que ele fosse bem, realmente ele não foi. Já é diferente do Crayola, que eu esperava que ele fosse ficar tipo esse, e ele foi bem melhor, né? Eu gostei bem mais. Deixa eu pegar aqui o azul. Passar ele aqui, ó, para mostrar para vocês como, ó, ele ainda consegue riscar por cima do outro lápis, estão vendo? Ele consegue pigmentar. Essa é a diferença. O Design Journey, ele não conseguiu pigmentar nessa folha, gente.
literalmente ele não pigmentou. Eu pessoalmente nunca tentei usar o Faber nessa folha, nunca nem tentei. Então assim, eu não tenho opção. Talvez ele vá se comportar igual o Crayola, como eu já disse, ambos vêm da Faber, né? Então talvez ele tenha o mesmo comportamento e dê para utilizar, tá bom? Mas não é minha escolha, porque vocês já sabem, tem outros lápis muito melhores para usar nesses livros. Por exemplo, este daqui é o do Chroma Flow da Derwent. E eu falei para vocês que algumas cores elas pigmentaram super bem, foi super fácil de blendar, de fechar camada, de colocar cor, enquanto que outras não. Outras não tiveram o mesmo efeito. Então, por que eu não vou usar o Chroma Flow num colorido nesse livro? Porque eu vou ter dor de cabeça com uma cor que vai ficar ótima e outra que não vai. Então, não tem necessidade. Né? Eu tenho outros lápis de cores que também vão bem aqui nesse livro. Então, é muito melhor você usar os lápis que vão se dar bem naquele livro. É bom você conhecer o seu livro, a sua folha e conhecer os seus lápis por isso. Porque você sabe onde que você vai conseguir usar cada um e você pula a parte de se estressar, porque o lápis não tá te entregando tanto quanto ele costuma te entregar. Bom, e depois do Romantic Country, né, eu vou de Rhapsody. Essa versão aqui é a versão japonesa. Tá bom, então eu vou utilizar ele aqui nessa folha. Vou com ele bem aqui embaixo, gente. Que tem aqui deixa eu dar mais um pouquinho aqui de zoom. Tem um bordado, uma renda, né? Aqui eu vou usar nela, tá? Então vou pegar aqui uns tons de cinza, né? Pra eu poder utilizar. Bom, gente,
pigmentou pouco, eu já vou falar logo isso. Eu achei que ele não teve uma pigmentação muito boa nessa folha. Lá no Romantic Country 1, ele foi muito melhor do que nessa folha aqui, tá? Do Rhapsody. Então, também não usaria, né, aqui. Então, vamos seguir aqui. Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do review, tá bom? Do Crayola. Lembra aí de deixar o seu gostei no vídeo, se inscreve se não for inscrito. Se inscreve se não for inscrito, ativa o sininho. Vamos começar de novo. De novo. Um, dois, três. Vai. Bom, gente. O review do Crayola é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar um gostei para mim no vídeo, que ajuda bastante o canal. Se inscreve se você não for inscrito. Ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. E compartilha esse vídeo com seus amigos que também amam o mundo de colorir. Se você for comprar pela Amazon, lembre de comprar aí pelos meus links, que ajuda bastante aqui o canal. E você tem a opção também de se tornar membro aqui do canal e ajudar tanto o canal quanto adquirir mais conhecimento sobre os coloridos, tá bom? Bom, fico aí muito feliz que vocês estejam por aí. Espero que... Eu fico muito feliz que... Então, obrigada por assistir. Fiquem todos com Deus. Até o nosso próximo vídeo ou live, né? A gente se vê. Tchau!